Eu sou o professor Eduardo Seton e agora sim a gente vai para a parte final da nossa aula número 3, tá? O tema é esse que está aqui, que você está vendo: tempo e dinheiro, tá? As duas variáveis fundamentais da economia, da economia e, por que não dizer assim, da vida. A gente precisa ter muito cuidado com isso e é por isso que eu estou colocando para você aqui: entenda o valor. E mude, vire o jogo. Se você ainda não tem essa consciência, se você ainda não trabalha a sua grana, o seu recurso de uma maneira ainda inteligente, você pode fazer isso. E eu vou te mostrar como, na verdade, ao longo de todo esse curso. Mas esse vídeo aqui é muito importante porque eu coloco assim, uma série de situações é, em sala, na aula, no, no presencial, é, que, foram, que foi inclusive muito provocado pelos próprios alunos. E. É, eu acho que essa aula aí, ela pode sim gerar uma, uma, uma mudança de mindset aí para você é, mudar um pouco, chavear aí o processo, destravar e de repente conseguir começar a ter uma vida financeira de repente mais mais estável e pegar o conhecimento que vocês vão adquirir aqui a gente o foco principal é projeto mas como a gente está falando de dinheiro a gente pode falar também de projeto e também um pouco sobre finanças pessoais e é isso que eu também faço aqui nesse vídeo tá bom então é isso é, eu trouxe aqui também né ainda ainda nisso aí uma imagem tá que eu quero que vocês é, gravem essa imagem Tá? Toda vez que vocês pensarem é que vocês estiverem desperdiçando tempo, um pouco do seu tempo, você pensa que esse tempo tá? Ele podia estar se transformando é, em, em mais qualidade de vida, é, em, em grana para você, o seu trabalho. Então, vamos evitar, a partir de agora, perder tempo. Vamos dar valor a esse tempo, porque esse tempo é o que importa muito para nós. Tá? E no caso do dinheiro, tá? a gente vai trabalhar aqui a, a, o valor do dinheiro no tempo, à medida que a gente. Opta por guardar ao invés de usufruir de imediato esse dinheiro também, ele vai crescendo aí ao longo do tempo. E aí, é claro, a gente tem que trabalhar essas questões de forma inteligente. Mas é por isso que agora sim a gente vai lá para o auditório para que eu possa trabalhar um pouco mais isso com vocês. Vamos lá? E naturalmente que até para responder isso, a pergunta foi boa, porque para responder isso eu acabo não precisando sair do tema da aula, e na verdade ela até motiva um pouco mais aí a. Opa! É, motiva a aula. Então eu coloquei ali. Ó. É, existe, né? Base fundamental da economia. Tá certo? É, eu até falei isso na turma na aula de administração aqui, a gente está fazendo, eu estou fazendo tipo uma mentoria com eles para eles planejarem, definirem um objetivo na vida e planejar, né? Eu coloquei aqui, ó, tempo e dinheiro. Tá? Então, assim, são as duas coisas fundamentais para quem estuda economia e para nós na vida. Tá? Tempo e dinheiro. Essa disciplina aqui é sobre tempo e dinheiro. Por quê? Porque avaliação econômica de projeto, a gente vai avaliar tempo e dinheiro. Vai estar em todas as contas que a gente for fazer, vai, estar, vai entrar essas duas variáveis fundamentais que são tempo e dinheiro. Então, é, por isso que eu coloquei ali, né? É, deixa eu colocar aqui o. Tempo e dinheiro. Então, normalmente, normalmente, principalmente quando a gente é muito jovem, não consegue ainda enxergar o valor disso. Por quê? Tem um tanto pela frente. A gente tem muito, né? Gente... Não se liga. Quando a idade vai chegando, a gente vai vender tá. passou. É, passou. E não compra. Não tem a loja. Nem online, nem física. para comprar o tempo. Só que tempo. Vale mais que dinheiro. É tempo é dinheiro. Tem um custo. Tudo tem um custo. Eu estou aqui dando aula para vocês e tem gente pagando para eu estar aqui. Quem é que está pagando? A sociedade de uma forma geral, vocês. Universidade Pública, Impostos, é isso? Então, tudo tem um custo. Tem um custo eu estar aqui hoje e eu estou recebendo, estou sendo remunerado por isso. Ou seja, no meu caso e no caso de vocês, que vão trabalhar, o tempo de vocês vai valer dinheiro também. E é, todo mundo só foca nisso aqui. Dinheiro. Ah, porque o dinheiro, dinheiro, dinheiro. dinheiro não, não. Aqui. O tempo importa. Mas aqui é só para levantar um pouco é, para dar esse insight para vocês, né? de o quão importante é o tempo na vida de vocês. Eu estou saindo até um pouquinho do foco da disciplina aqui, mas eu estava falando com o pessoal da disciplina de administração. Eu sou assim, eu adoro o tema produtividade. E produtividade é o quê? É produzir muito em pouco tempo. Não perder tempo com coisas banais. Então, eu, eu tenho isso comigo, assim, de estar o tempo todo trabalhando, e no tempo que eu gasto com o trabalho, eu procuro sempre me organizar para produzir muito. Tanto é que vocês viram a operação que eu estou fazendo aqui. Né? Aquele arquivo, o canal do YouTube, tudo que eu estou fazendo, no fundo, no fundo, Me faz sobrar tempo. Certo? Por quê? Quando alguém me perguntar sobre alguma coisa, eu mando o link. Está lá no link. Se eu não tivesse o link, se eu não tivesse o arquivo, eu ia fazer o quê? Clicar. De novo. E de novo. E de novo. E de novo. Para quantos? Para todos que entrasse depois. E muitas vezes. Né? Eu tenho me perguntado muito assim. É porque eu, tenho, eu procuro mudar as minhas aulas. Todo se semestre ela é um pouco diferente, mas tem disciplinas que não mudam muito. Eu acho uma coisa até meio sem sentido um professor passar 20 anos, 30 anos dando o mesmo assunto, repetindo a mesma aula durante 20 anos. A mesma aula, gente. Eu não vou fazer isso mais a partir de agora. Já fiz isso, já repeti a mesma aula de introdução à computação durante 10 anos, com pequenas variações. Ora, estou gravado aqui. Essa aula de hoje, ela nunca mais vai se repetir. Desse jeitinho de hoje, não. Eu vou fazer um PowerPoint, vai ser diferente. Porque a gente não consegue reproduzir os momentos. Esses momentos não se repetem. E aí, é... só que eu estou vendo uma grande oportunidade no digital para economizar tempo para que dê tempo de eu fazer outras coisas. E já está dando. Por quê? Porque porque se eu, se sobrar tempo para eu fazer outras coisas o que é que vai gerar tempo para eu aproveitar mais a vida ou tempo para eu ganhar mais dinheiro é preciso olhar para isso aqui mas no nosso caso específico a gente está olhando para isso com as variáveis fundamentais da economia tá? voltando agora para já já vou, vou para a pergunta do Felipe mas aqui o que é que eu tenho aqui é, antecipar custa e retardar rende. Eu falei isso na aula, vou falar todas as aulas. Toda vez que você quiser antecipar uma coisa que você quer ter antes de você ter o dinheiro, você vai pagar por isso, vai comprar o dinheiro. Ninguém para para pensar que quando você financia alguma coisa você está comprando o dinheiro. Não é isso? Então, se você olhar, tem muitas lojas, né? Muitas lojas que que tem lá a loja tem eletrodoméstico, tem tudo na, na frente, mas lá atrás, na loja, tem lá quem faz o cartão. O que funciona lá atrás, em uma loja desse tipo, é um banco. É um banco para quê? Para financiar a compra do produto que você quer levar. E você não tem o dinheiro para levar o produto na hora, à vista, pagando menos. Aí o que é que você faz? Vai lá atrás que você abre um crediário. Crediário é o quê? Eu vou lhe emprestar dinheiro, você compra o que está aí na frente. A empresa é uma empresa de eletrodoméstica ou é um banco. Ou as duas coisas. Certo? O banco, o banco. Quando a gente precisa de dinheiro emprestado, a gente vai ao banco pegar um empréstimo, um consignado. Só que você está indo explicitamente pegar o dinheiro para fazer alguma coisa, antecipar alguma coisa que você quer fazer, ou um imóvel, um carro, uma geladeira, um celular. Para para pensar que nas lojas, qualquer loja que vende a prazo está sabendo utilizar essa lógica. Que muitas vezes a nossa ansiedade em ter as coisas acaba, acaba fazendo com que a gente financie. Eu mesmo já financiei muitas coisas. Hoje estou tentando não fazer isso mais, porque você entra num processo que leva dinheiro. Tá? E é importante, a partir do momento que você entende esse jogo, taxa de juros, economia, tal, isso não pode ser deixado de segundo plano, não. E normalmente, quem faz curso de medicina, engenharia, psicologia, odontologia, deixa o assunto de gestão, administração, meio que para lá. Por quê? Porque a é administração. E deixa esses assuntos de dinheiro, avaliação econômica, para lá também. Por quê? Não, isso é coisa para contador. Ou para... Gosto de trabalhar, está é, pensando em investimento. E esquece que depois, como engenheiro, pode precisar ter que viabil... Vai ter que viabilizar um prédio, uma empresa e não aprender os conceitos básicos. E esse aqui é o básico 00. Se eu tivesse que terminar o curso de avaliação econômica de projeto é com esse conceito aqui. Só que a gente não vai fazer isso, né? E aí, tem aquela escolha. Veja que tem, tem uma escolha ali. É, eu sempre gosto dessa frase: ganhe e gaste ou gaste e ganhe? É, o, o conselho zero que eu daria para vocês é o quê? Ganhe e gaste. Você não sabe nada de economia, não sabe nada de, de taxa de juros, não entende nada. Ganhe e gaste. Ganhe e gaste é o, o cartão de crédito, por exemplo, para quem sabe usar bem. É, uma, é até uma forma de se ganhar dinheiro. Por quê? Você tem 30 dias, você compra, você gasta, você ganha e depois você paga. Só que são 30 dias. E tem muita gente que paga o mínimo cartão de crédito. Tem um pagamento mínimo, valor mínimo. É, por incrível que pareça, aquilo ali eu acho uma das maiores covardias que você pode fazer com quem não entende de dinheiro. Porque tem muita gente que paga o mínimo é, achando que tudo bem. Tudo bem não. Os juros que vai ser cobrado pela parcela que você não pagou no dia, vai fazer você nunca mais se encontrar na vida financeiramente. Porque é os juros juros de cartão de crédito, cheque especial, é o que tem de pode ter de pior. E muita gente não tem nem noção disso. ah não Tipo assim, vê o nome pagamento mínimo, vai lá e Acha que é tipo uma, uma bondade do banco, assim, que tá? Oh, pagamento mínimo, eu posso pagar só isso aqui? Não, não pode não. Porque, na verdade, aquilo ali é você, ali, num cartão de crédito, você tá comprando dinheiro, tá fazendo financiamento. Deixando, e aí você vai entrar num processo que é muito ruim, né? Então, no entanto. Acho que vocês entenderam aonde eu quis chegar com essa questão do, do ganhe e gaste, mas quem entende muito, quem entende muito do assunto que a gente tá eu estou apresentando para vocês aqui, entende muito dessa relação aqui, ganha muito dinheiro fazendo a segunda coisa, gastando primeiro e ganhando depois. Quando Matheus? Quando é que o cara ganha dinheiro? Cartando antes de ganhar. Perfeito, perfeito. Então é isso, tá? É, ele colocou algumas alternativas em que você pode é, gastar e ganhar. O... Só que isso, o, o exemplo que eu tenho de me melhor para dar para vocês é o seguinte. É... Ele, pegou, ele, ele deu o, o exemplo do cartão de crédito. Parou? Não tem problema, não, Pode seguir. Eu, eu tô. Será que é bateria? Acho que é bateria. É, mas deixa, deixa rolar, deixa rolar. É, depois eu ajeito e tá, tá. Pelo menos o som, pelo menos está gravando ali, não tem problema. É, então o que, é que, o, que é que, o que é que acontece? O exemplo que ele deu é um exemplo do curto prazo, né? É, deixa eu colocar aqui o exemplo que ele deu. Ele deu primeiro o primeiro exemplo do cartão de crédito. Eu vou simplificar aqui, depois ele deu o exemplo de, sei lá, é, do concreto na obra. Eu vou colocar assim concreto na obra, tá? Só para eu lembrar. Tá? Oi. Poste esportiva comum. Tá indo pro... Você está indo para o risco, né? Aí é uma aposta. O nome já está dizendo, é uma aposta. É, um... é uma aposta com um altíssimo grau de incerteza. É uma aposta com um altíssimo grau de incerteza. Quando você pega o seu dinheiro e investe em alguma coisa, aquela coisa pode ter um retorno para você que é menor até, mas é mais garantido do que você pegar o dinheiro e colocar na Mega Sena, por exemplo vai pegar o dinheiro? Claro, se eu pegar o dinheiro e gastar uma fortuna na Mega Sena, eu vou ter mais chance de ganhar do que você. Eu apostar muito. Só que de qualquer maneira, eu vou ter muito mais chance de ganhar do que você, mas ainda a chance de eu não ganhar é muito alta. E você pegou o mesmo dinheiro. E você, vamos supor que eu e você tivéssemos o mesmo dinheiro e você pegou o mesmo dinheiro e investiu montou uma empresa ou você investiu em outro negócio, ou você investiu em aplicação. Você entrou num processo que foi um processo muito mais conservador, muito mais seguro do que eu. Eu fui pro risco total, né? Eu dei um de louco, peguei todo o meu dinheiro e apostei na Mega Sena. Claro, tenho muito mais chance de ganhar, se eu ganhar. Pronto. Porque é o okay. Ele falou de civil aqui, né? Mas, por exemplo, com o setor de petróleo, o setor de petróleo é um setor que envolve altas cifras. Por quê? O petróleo é quase uma aposta. É um risco altíssimo. Você, quando compra um, um, um campo, quando você compra, que você vai explorar, a chance de não ter nada, ela existe, ela é grande. E, no entanto, compra. Só que aí o que acontece? O setor de petróleo, como o risco é alto, o retorno também é altíssimo. Em negócios que são... Mais menos conserva mais conservadores, o retorno é mais baixo. É a mesma coisa de uma aplicação. Eu, eu peguei o exemplo que você deu aí do, de uma aposta, né? Mas, por exemplo, quem quem coloca o dinheiro na poupança, pega o dinheiro e guarda alguma coisa na poupança, está perdendo dinheiro todo mês. Por quê? Tem tesouro direto, tem renda fixa, tem um monte de outras aplicações. E quem colocar o dinheiro nela hoje está dando muito mais que a poupança. Mas a pessoa faz o quê? Não, está colocando lá porque não quer nem parar para pensar. Mas se parar um pouquinho para pensar e estudar, vai fazer uma aposta. Né? E o dinheiro vai... É uma aposta também. Você quando você aplica, pega o seu dinheiro você aplica no... No... em qualquer tipo de coisa, você está apostando. Só qual é o tamanho do risco que você está correndo na sua aposta. Então basicamente, basicamente é isso. Agora, voltando aqui, eu vou voltar na sua pergunta aí, a primeira ainda, Felipe. Então, ó, o cartão de crédito. Por exemplo, antecipar. Ele colocou o exemplo do antecipar o cartão de crédito se eu tiver com dinheiro, Sinésio, Foi você, foi você, não foi? O Matheus colocou. Ah, eu estou com o dinheiro do cartão de crédito e eu antecipo. Mas veja, é uma antecipação de 30 dias. Mas, eu, por exemplo, eu tenho um apartamento financiado. Eu já tive essa dúvida, o que é que é? Peguei um dinheiro aqui, eu vou fazer o que com esse dinheiro? Agora? Eu vou quitar o meu financiamento. Ou é melhor usar em outra coisa? É uma grande dúvida. Porque o empréstimo, em geral, de financiamento imobiliário é baixo. E aí o que acontece? Quem sabe aplicar, o que é que faz? O Matheus deu o exemplo de não pagar o cartão de crédito e fazer outra coisa. Mas quem sabe aplicar pega aquele dinheiro, em vez de pagar, que tal o financiamento? Vai aplicar o dinheiro tendo uma taxa de retorno maior do que os juros lá que o banco cobre de você do financiamento, e assim você vai estar, tá, tipo assim, como se fosse gastando e ganhando, porque você está usando o dinheiro dos outros, que na verdade é o dinheiro do banco, a juros muito baixos. E daí, qual é uma coisa que é incomum para vocês e que eu fui descobrindo isso com o tempo? Se vocês entrarem, tá? É um exercício aí para vocês. Eu não vou, não vou, cobrar isso não. Mas é um aprendizado. É, entra no site do BNDS. Entra no site do BNB. Quem fizer isso depois fala para mim, tá? Entra no site, é, sei lá, que tem BNDS é Banco Nacional de Desenvolvimento. BNB, Banco do Nordeste do Brasil. Localmente, aqui em Alagoas, existe uma agência chamada Desenvolve. O que é que esses bancos têm em comum? Eles são bancos de desenvolvimento do país, de uma região e de um estado. O que é que eles têm em comum? Por exemplo, o Brasil precisa. Descobriu o pré-sal. A indústria nacional não tinha condição de tipo, produzir no pré-sal. Porque não é só a Petrobras que produz, é o quê? Toda cadeia de valor tem que ter indústria para montar navio, para montar estaleiro, para montar equipamento, máquina. Até hoje, não é somente o setor de petróleo, gás, energia, não é? Mas vários setores hoje no Brasil têm que importar. Para poder acontecer. Por quê? Não tem. De repente, a depender da tecnologia que você precisa, você vai ter que comprar produto fora. E aí, o que acontece quando um país descobre alguma coisa e precisa que as pessoas, que a indústria se desenvolva, que as grandes empresas desenvolvam, que as pequenas e médias empresas desenvolvam? Financiamento do BNDES, do Banco do Nordeste. Então, você vai ver, por exemplo, o BNDES tem uma série de financiamentos para empresas de segmentos diferentes. O BNB também. A agência desenvolve também. Então, o, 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 é muito diferente o tamanho, a dimensão de cada um deles, mas o propósito é o mesmo. O propósito é o quê? Se, de repente, o Estado de Alagoas tem que investir em agricultura ou em negócios ligados à tecnologia, aquele banco, Proporcionar que a política pública se estabeleça, vai emprestar o dinheiro a juros baixíssimos para as pessoas, incentivar as pessoas a fazerem negócio naquela área. E aí, quem se especializa nisso, em investimentos, para a elaboração de projeto, por exemplo, o cara passa a vida toda, o dia dele todo, entrando nesse site, nesse e nesse, e ligando para os empresários. Olha, eu tenho aqui. No BNDES tem um financiamento para quem quiser montar uma indústria petroquímica ou alguma empresa da cadeia ali, com um empréstimo a um juros baixíssimo. Aí o cara, rapaz, eu ia, eu ia pegar esse dinheiro e ia investir num lugar tal. Ia jogar na Mega Sena. é uma brincadeira, né? Ou ia fazer outra coisa. Mas, espera aí. E essa indústria está se desenvolvendo. E tem esse dinheiro. Eu, eu vou, o cara descobre, né? Eu tenho essa indústria que está se desenvolvendo Eu posso pegar o meu dinheiro e colocar lá mas aí ele descobre que no BNDS no BNB na, em algum banco tem um dinheiro lá baratíssimo para ele implantar uma indústria aí ele pega o dinheiro dele que ele tem e constrói a empresa com o dinheiro dele ou ele vai lá no banco faz um projeto e pede um empréstimo a um juros baixíssimo. Se ele fizer isso, ele vai estar pegando o dinheiro dele e aplicando em alguma coisa. O que ele não pode fazer, de repente, é gastar o dinheiro. Né? Aplica em alguma coisa que esteja dando maior rendimento, porque lá o juros vai ser baixinho, ele vai ter sempre dinheiro para pagar, porque ele já tinha o caixa, ele já tinha, ele já tinha o valor aqui. Ou seja, o cara praticamente não fez nada, vamos dizer assim, a não ser jogar com o dinheiro que ele próprio tinha com inteligência, utilizando conceitos de juros compostos, juros sobre juros, de técnicas como vocês estão aprendendo aqui nessa matéria, pegando o um empréstimo razoável. O que não dá é para é pegar um empréstimo de um cartão de crédito ou de um cheque especial. É claro que eu estou indo em uma proporção muito diferente, mas simplificando a mesma coisa então uma indústria pode se capitalizar o caso do Felipe aí que eu vou entrar na, na questão turismo turismo muito provavelmente eu não sei qual é o tipo de empresa que você trabalha ou que você pretende abrir mas muito possivelmente por exemplo existem empréstimos nessas nesses bancos e tal para apoio e incentivo ao turismo e aí muito provavelmente o problema que você colocou de sazonalidade, o setor turístico é o quê? Um setor sazonal. Inclusive na pandemia foi zero, travou tudo, não tinha turismo, não tinha avião, não tinha hotel, não tinha restaurante, não tinha nada. E o que é que os empresários fizeram? Normalmente fazem, se juntam em alguma associação, procura governador e prefeito para quê? Para ter algum tipo de de apoio, de benefício para sobreviver ali, eu tenho uma indústria, não pode, a indústria não pode morrer, o comércio, aquele comércio não pode morrer. E aí, faz o quê? Aí o governo, em geral, entra e dá alguma isenção, faz algum, cria alguns programas de investimento a juros baixos, enfim, é o que se chama de política pública, é por isso que governo, governo e, e empresas estão o tempo todo ali atrelado. Por quê? As coisas não são desacopladas, não. não. Aqui eu sou política, política é lá, é empresa é cá, não. Existe uma pauta conjunta que precisa ser discutida. E isso é discutido como? Associações, esse tipo de coisa. Voltando aqui ao tema, né? Então, eu peguei o exemplo que o Matheus deu em relação ao cartão de crédito. Se eu tenho dinheiro, para que eu vou pagar o cartão de crédito agora? Eu posso pagar só lá na frente e aqui eu aplico numa renda fixa. Ou aplico em alguma coisa que. É claro, se eu for usar aquele dinheiro, eu tenho que aplicar em alguma coisa que tenha liquidez. Normalmente você não vai ter liquidez assim num prazo tão curto, que é o prazo de um cartão de crédito, mas numa, numa coisa um pouco mais longa vai. Outro ponto que ele colocou também, que é muito apropriado e tem a ver com a parte de, de avaliação econômica de projeto, é o quê? É, Para eu construir um prédio, sei lá, eu preciso de 50 milhões. Tipo assim, vocês vão sair daqui e resolve dois de vocês montar uma construtora. E fizeram as contas. Uma estimativa: E vocês precisam de 50 milhões para construir o prédio. E vocês não têm. Mas, uma coisa que é importante num projeto que vai durar dois anos, três anos, cinco anos, é o quê? Eu vou precisar de 50 milhões no primeiro mês? É o que ele falou ali. Mas o concreto vai é lá na frente. E essa coisa, essa coisa simples, vale para dentro da nossa casa, sabia? Às vezes a gente faz estoque de comida. O mundo vai acabar amanhã. Estoque de comida em casa. É ativo, imobilizado, é ativo financeiro imobilizado. Você imobilizou. Encheu a dispensa de saco de feijão e o dinheiro podia estar aplicado. Com medo de passar fome. Qual é a explicação? Se você conseguir fazer uma boa gestão disso, você não deixa, tipo, não pega o seu dinheiro e transforma ele num... Não imobilizado não. Você está aqui jogando com ele o tempo todo para conseguir é, receber em turno, né? Inésio. Uhum, entendi. Veja. É a, o que você está falando é a pergunta do Felipe em relação à empresa de turismo. Eu vou explicar agora. É o, é o quê? É, tempo é dinheiro, né? Coloquei ali, ó. O, o dilema da troca intertemporal, só para não, não me perder aqui. Usufruir agora pagar depois, ou pagar agora e usufruir depois? Esse é o dilema do dia a dia. Tá? É, e as duas variáveis econômicas da, da, das transações financeiras. Então, a taxa de juros e taxa de retorno, na próxima aula ou nos vídeos que eu vou liberar, a gente já vai entrar nas contas. Mas vocês vão aprender. O assunto principal aqui, o tema principal é o módulo 2, se não me engano, ou 3. É uma coisa chamada fluxo de caixa. Tá? Fluxo de caixa. Vocês já falaram aí, talvez até sem saber, a pergunta do Felipe é uma pergunta que tem tudo a ver com fluxo de caixa. É a, é, é isso aqui, essas duas variáveis, tempo e dinheiro, são as variáveis fundamentais dessa disciplina. E uma ferramenta técnica que você não consegue avançar nessa disciplina é se você não souber fazer um fluxo de caixa. As pessoas, com, você, a partir de hoje, fluxo de caixa não é, não é simplesmente ter o dinheiro na conta, não. Eu estou com fluxo de caixa. Fluxo de caixa não é o dinheiro na conta. Fluxo de caixa é um gráfico. Tá? O que é o fluxo de caixa? Vou pegar aqui. É simplificado porque tem uma aula que é especificamente sobre isso, mas é aqui que eu vou responder a pergunta do Felipe e esse comentário que você fez aí também tem a ver com isso aqui. Eu tenho aqui, fluxo de caixa tem o tempo zero, é o tempo que eu estou começando o meu projeto, e tem aqui o tempo 20 anos. Eu estou colocando 20 anos, mais um prédio, vai ser, que você colocou aí, o exemplo são 3 anos. No caso dele, pode ser a preocupação de um ano de movimento da empresa. Aí, num fluxo de caixa, você vai dividir isso aqui em tempos iguais. Tá? Existem várias simplificações que a gente vai fazer para facilitar as contas. Mas eu não vou fazer isso agora porque a aula está chegando no final. Aqui o que é? Que é? O tempo zero, o tempo 1, um, o tempo 2, o tempo 3, o 4, o 5. Aqui teria 20 anos. O fluxo de caixa, basicamente, é o quê? Ao final do primeiro ano... Quanto teve de entrada, receita? O que é que entrou no caixa? Aí aqui vale ser, por exemplo, se uma empresa ganhou, fez uma aposta e ganhou um dinheiro numa aposta qualquer aí, investimento, entrada, qualquer entrada, seja da onde venha, vai entrar no fluxo de caixa. Então, no primeiro ano, teve. No, normalmente, o fluxo de caixa de uma empresa de petróleo, por exemplo, é, primeiro ano sai, sai, tudo negativo. Você só começa a produzir a partir de determinado período no caso do, do prédio você constrói tudo durante, sei lá, dois anos um prédio só vai, tem, tem aí o que acontece, algumas empresas fazem o que? vendem na planta vende na planta, tem dinheiro entrando aqui no tempo zero né? ou seja a empresa se capitalizou com um o dinheiro de quem comprou o um imóvel para poder começar a construir. Esse aí é o ganho e gaste dentro de uma empresa. Tem gente que não. Vou fazer um prédio aqui, consigo recurso financiado e só vou vender a partir do primeiro ano, segundo ano. Isso é a decisão que precisa ser tomada dentro da de empresa. Então, o fluxo de caixa: você tem, que, você coloca isso, a estimativa, por exemplo, no fluxo de caixa, eu vou, um fluxo de caixa de uma tipo uma empresa de turismo você vai definir um prazo aí dois anos e você vai ver pode colocar mês a mês não é comum que fazer esse tipo de operação porque em tese se movimenta pouco recurso tá normalmente você faz um projeto mais avançado de avaliação econômica de projeto em projetos maiores mas no caso de vocês eu oriento vocês a fazer até como instrumento de aprendizado porque quem faz para uma empresa pequena de turismo Vai, fazer, vai conseguir fazer para outras coisas qualquer porque a metodologia mesmo. Então, o que é que, o que, é que acontece? Você vai pegar aqui 12, no caso do o fluxo de caixa de uma empresa. O que é que vai acontecer? É... Vai ter entrada somente nos meses de, vamos dizer assim, maior do que a receita, maior do que a despesa. Dezembro, janeiro, fevereiro, março começa a cair, aí é prejuízo, prejuízo, prejuízo. E aí em julho, tem um aumentozinho, depois cai de novo, depois sobe de novo. Você, coloca, você vai aprender aqui, está aprendendo, a colocar o dinheiro da sua empresa, da empresa que você trabalha, no fluxo de caixa. Se você não tem um fluxo de caixa, faça. Porque você vai. Aí, a partir daí, a partir do fluxo de caixa, você vai começar aqui em cima a fazer conta. VPL, qual é o VPL do projeto? Que é um indicador para tomar de decisão. TIR, Payback, tudo, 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 vocês vão começar a construir a partir da construção de um fluxo de caixa. E vocês, inclusive, aprenderam lá em Introdução à Economia, o Matheus colocou para mim, eu falei com o Alexandre depois, ele me mandou até o material também, é, ou, ou com o Alexandre ou com o Valmir, eles fizeram lá um fluxo de caixa com vocês, é, ensinaram a fazer como, como calcular o VPL, o TIR o Payback. A diferença fundamental aqui dessa disciplina é é o olhar da aplicação num projeto de engenharia. É a minha missão aqui. Em tese, vocês já sabem fazer, mas eu vou caminhar com vocês aqui no curso, resgatando algumas coisas de introdução à economia e colocando vocês para trabalhar, fazer mão na massa, de montar isso aqui para calcular VPL, TIR e Payback, dando uma visão de aplicação em projeto, especificamente. Que tipo de projeto? Qualquer projeto. Estou claro aí, Felipe? Alguém tem mais alguma pergunta a fazer? Então é isso, pessoal. Obrigado aí por hoje. Segunda-feira estamos aqui de novo e assista meus vídeos. Viu? Até a gente combinar uma coisa diferente. E apenas na próxima semana a gente combina diferente. E assim a gente encerra a nossa aula número 3. E como sempre eu deixo a mensagem aqui para você: use com inteligência o seu tempo. Ele é o seu maior ativo. De fato, e ele é um recurso que não conseguimos comprá-lo. Beleza? Se você gostou desse vídeo, se você está gostando do curso, deixa aqui o seu like, se inscreve no canal. Se tiver dúvidas, comenta aqui na descrição desse vídeo. Vamos gerar um movimento bom de aprendizado, ensinar as pessoas a trabalhar um pouco melhor com dinheiro, porque isso de fato pode ajudar sim no projeto da vida e da carreira de qualquer um. Beleza? Um abraço e eu te vejo lá no próximo vídeo, agora na próxima aula. Valeu!